Sem memória é um povo sem história, e um povo sem história não tem futuro. As principais ordens que vieram para a Paraíba, elas se instalaram de uma forma a fazer o desenho de uma cruz sobre o mapa da cidade. São Francisco, ou Convento de Santo Antônio, ele tem um certo ângulo pendente para a esquerda, se você entender realmente essas quatro ordens como uma cruz. Dá uma ideia de como se fosse a cabeça do Cristo meio caída. Todas elas resgatam o passado em que a arquitetura realmente era marcante. Não há museu que não tenha mito. Existe um túnel que esse túnel vai dar em Cabedelo, tá certo? Tem uma parte que vai dar em Cabedelo, tem outra parte que vai até a lagoa. Porque existia uma lenda que no sino da igreja morava um espírito que assustava, que era um padre que tinha morrido. Eu tive inclusive um vigilante que ele pediu demissão. Aí não é mito, é verdade. Ele pediu demissão porque disse que à noite via coisa aqui dentro e que um dia ele chamou a polícia entrou e vasculhou o convento inteiro. Olha, a colonização da Paraíba, ela se dá de forma em comunhão com a Igreja Católica. Então, todos aqueles que chegaram aqui, os colonizadores, vinham acompanhados também das ordens religiosas. E essas ordens, elas se implantaram na diocese, no estado da Paraíba, aqui em João Pessoa, especialmente as quatro grandes ordens religiosas. Os jesuítas, que deixaram o seu marco onde hoje é o atual Palácio do Governo. Ali era o convento dos jesuítas, os carmelitas, o convento da igreja de Nossa Senhora do Carmo e o atual Palácio do Bispo, a igreja de São Bento, o mosteiro de São Bento, hoje onde funcionam as pastorais da nossa arquidiocese, e aqui onde nós estamos, o Centro Cultural São Francisco, que é o convento franciscano. Entre esses quatro grandes monumentos, eles trazem essa presença religiosa da Igreja Católica para evangelizar os povos nativos aqui da Paraíba, mas também aqueles que vinham para colonizar essas terras. A grande pergunta que alguns pessoenses fazem é por que tantas igrejas no centro da cidade, no centro histórico? Nós estamos aqui diretamente do Convento de Santo Antônio, que junto com mais outras três ordens, a ordem dos carmelitas, dos beneditinos e dos jesuítas, formam as quatro ordens que vieram para o Brasil colônia, basicamente no século XVI. Qual a intenção dessas ordens? A intenção dessas ordens, todas elas, era educar e catequizar os colonos e também os nativos. A primeira experiência educacional da Paraíba acontece ali onde hoje é o Palácio do Governo, aquela faculdade, de antiga faculdade de Direito. Ali era o colégio também dos jesuítas e chamado também uma experiência educacional do padre Malagrida, que foi um grande missionário. Se você fizer uma pesquisa, você vai encontrar que os jesuítas na América Latina, esse ponto de evangelização aqui na Paraíba é destaque também. Então, antes de ser diocese, nós temos já essa presença educacional dos jesuítas aqui na Paraíba. É claro que a partir daí surgem algumas pequenas brigas, principalmente entre jesuítas e franciscanos. Isso fez com que, pela primeira vez, os jesuítas fossem expulsos da colônia. Esses grupos eles surgem a partir da espiritualidade de um santo. A exemplo dos jesuítas, que eles nascem a partir da experiência de Santo Inácio de Loyola e que tem como objetivo evangelizar, fazer missão aos povos, educar as pessoas. Nós temos os franciscanos,
que tem a inspiração em São Francisco de Assis, que vive a pobreza, vive todo esse aspecto de evangelização também. Então eles criam uma casa e sempre na busca de levar a palavra de Deus, de educar as pessoas, formar discípulos e discípulas para Jesus, nessa perspectiva da espiritualidade dos franciscanos. Os carmelitas, da mesma forma, são homens e mulheres que se dedicam à igreja, à religião, à fé, mas também à educação e também ao trabalho social. Nós não podemos negar que esses religiosos que chegaram aqui no começo da igreja, aqui na Paraíba, da iniciação da colonização na Paraíba, eles trazem para a Paraíba uma grande contribuição, seja na educação do seu povo, seja na formação da fé e seja também na assistência social. Então essas ordens religiosas, esses grupos religiosos da Igreja Católica, eles vêm também com essa missão de ajudar, de formar do ponto de vista cultural, educacional, mas também de ter um trabalho de assistência. As ordens religiosas têm cada uma sua especificidade. Por exemplo, as igrejas franciscanas, elas têm uma planta em formato de cruz e têm um adro ligando o profano ao sagrado, ou seja, a rua ao interior do monumento. E isso é fácil de observar em qualquer lugar, em qualquer estilo artístico que essa igreja esteja inserida. É importante também salientar que essas quatro ordens, no centro histórico da cidade, elas têm um desenho mais ou menos parecido com uma cruz, o que alguns historiadores falam de formato cruciforme, sendo a cabeça a ordem dos franciscanos, onde nós estamos, o pé, a ordem dos jesuítas, a Companhia de Jesus, que hoje praticamente não existe mais, porque hoje forma-se apenas o Palácio da Redenção, um prédio que hoje é ligado à Faculdade de Direito, da UFPB, e a igreja que não existe mais, que hoje é o mausoléu de João Pessoa. Podemos dizer uma certa coincidência, onde é quase um formato de uma cruz, seja daqui para o Palácio do Governo, a Igreja de São Bento e a Igreja do Carmo, se você olhar um pouco um traçado de uma cruz, mostrando também assim a presença da fé católica. Os dois braços da cruz formam, de um lado, a Ordem das Carmelitas e do outro lado forma-se o mosteiro ou a Igreja de São Bento. Essa presença dessas quatro ordens religiosas, que elas são importantíssimas na formação, não só dessas edificações, mas formação da fé, da cultura e da formação do povo paraibano. O que as quatro ordens têm em comum, basicamente, e principalmente beneditinos, carmelitas e franciscanos, essas que ainda existem aqui como conjuntos arquitetônicos, é o fato de muita coisa de suas igrejas, de seus conventos, terem sido feitos com pedra calcária. Essa pedra calcária que muita gente pisa quando chega aqui no adro do convento de Santo Antônio, essas pessoas não sabem que a maioria dessas pedras, ou praticamente todas elas, foi trazido por índios e, logo depois, negros. Essas igrejas, na época assim, dos séculos 17 e 18, predominava o barroco. Só que na década de 20, nós perdemos, em uma única década, quatro igrejas barrocas. E essas igrejas foram substituídas por novas construções, que nessa época já era o estilo usual, o ecletismo e o estilo neoclássico. Esse convento, ele nasce, como todas as outras construções, nasce de forma muito precária. Inclusive, esse convento, ele começou apenas com quatro celas, quatro quartos, pequenas construções feitas de taipa.
como a própria cidade também nasce nessa experiência. Então, mas há um projeto muito maior e que é uma riqueza, não do ponto de vista econômico, mas do ponto de vista cultural. Todas elas resgatam um passado em que a arquitetura realmente era marcante. E assim sendo, a gente vê que existem muitas histórias por aí, mas que na realidade o que a gente busca é exatamente a perfeição de como elas eram feitas, realizadas. Porque há não sei quanto tempo atrás as pessoas fazerem essas gravuras que se encontram aí, essas imagens que se encontram aí. Inclusive esse painel que fica na lateral das paredes, com azulejos que vem, é de origem portuguesa, né? E que embelezam todo o ambiente da igreja. Além dessas ordens do século XVI, quando elas começam no século XVI, a construção de suas capelas, porque algumas delas começam com capelas de taipa, por exemplo, você tem o que nós chamamos hoje de igreja matriz, a Basílica ou Catedral das Neves, de Nossa Senhora das Neves, que é datado mais ou menos de 1586. Não essa igreja atual, essa já faz parte de uma reconstrução, basicamente a quarta reconstrução da nossa matriz. Tá? Uma outra capela que foi também feita como capela de taipa foi a dos jesuítas, que hoje também já não existe mais, nem mesmo a igreja, demolida pelo então presidente João Pessoa, na década de 30. E hoje, praticamente, temos três, que é a Igreja Franciscana, a Beneditina e a Carmelita. Foram demolidas muito mais numa questão de urbanismo. Então, em 22, você sabe que é o grande movimento de trazer para o Brasil a modernidade e o que significava, na época, o modernismo, não é? Em 22, em 20 e tal. Então, significava o quê? Justamente as cidades que deviam ter ruas bem largas. E nós tivemos aqui em João Pessoa algumas igrejas que foram, de fato, demolidas para abrir essas ruas um pouco mais largas. A exemplo da igreja Nossa Senhora Mãe dos Homens aqui, que era onde eu vi a praça Antônio Pessoa, ali era a igreja Mãe dos Homens, era aquela praça, e construir a igreja de frente ao protocolo. Então aquela igreja, ela era... A igreja Nossa Senhora das Mercês, que era ali no centro, foi demolida e construída na descida para a Lagoa. A igreja Nossa Senhora do Rosário dos Pretos, que era na proximidade do Bradesco, foi demolida e foi construída em outro local. Além dessas quatro ordens, é importante salientar a formação, já a partir do século XVII, das Irmandades e de algumas igrejas construídas por pessoas ou instituições. É o caso da Misericórdia, que foi praticamente erguida por Duarte Gomes da Silveira, e também, ao lado dessa igreja, foi construída a Santa Casa de Misericórdia. É tanto que nós chamamos erradamente de Igreja da Misericórdia, mas porque hoje nós só temos o conhecimento da igreja, porque a Santa Casa foi, ao lado dela, destruída e depois passou para a Praça da Independência, onde hoje é o Hospital Santa Isabel, já pertencendo ao município. Uma outra igreja que existiu no centro da cidade, no centro histórico, que hoje já não existe mais, é a Igreja de uma Irmandade, de Nossa Senhora e do Rosário dos Homens Pretos. Essas irmandades, elas foram surgindo todas no século XVII, no momento de muita crise, não só uma crise econômica, mas também uma crise social da província. Então a Igreja Católica foi deixando que essas pessoas construíssem igrejas ligadas à Igreja Católica, mas que eram, na realidade, dominadas, construídas e administradas por essas irmandades. Além dessa Irmandade dos Homens Pretos, também tinha a dos Pardos Cativos e a dos Pardos. Todas essas igrejas das Irmandades, foram destruídas basicamente quase que na mesma década, década de 20 do século passado, do século 20. Por quê? Aí gera-se uma polêmica. Até hoje temos alguns escritos sobre isso, de professores da UFPB, e algumas outras autoridades, de uma certa forma, negam.
essas autoridades, lógico, da igreja, elas negam isso, mas a grande afirmação que se faz é que essas irmandades, elas tiveram suas igrejas destruídas, porque a Igreja Católica no Brasil, ela realmente gostaria de ter o domínio completo de seus templos, de suas igrejas, e tirar essa administração das irmandades, tanto de homens pardos quanto de homens pretos. Até porque entra um pouco aí um certo racismo da igreja para com relação a essas irmandades. Agora, nós não podemos julgar as atitudes das pessoas de um passado um pouco distante com a nossa mentalidade. Como também, nos anos 60, não sei se eu estou enganado, 70, 80, a grande preocupação que o progresso no Brasil ele ia se dar através da abertura de grandes caminhos, passando a Transamazônica, não é? Era para levar o progresso, e esse progresso saiu derrubando toda a Mata Atlântica. Aliás, toda a floresta amazônica foi destruída, uma boa parte com essa finalidade. Vamos, os anos 70, né? É o progresso, é o avanço, e eram as máquinas, e apresentava as máquinas derrubando todas aquelas árvores num pensamento de progresso. Hoje você vê uma coisa daquelas, é muito estranho, e torna-se até crime. Então, só para dizer que graças a Deus a sociedade está tendo essa consciência de preservar. O certo é que as três igrejas foram demolidas com a autorização do próprio bispo na época, Dom Adalto, e duas dessas igrejas foram reconstruídas, uma em Tambiá e a outra, a Igreja das Mercês, perto da Lagoa. A Igreja de Nossa Senhora do Rosário dos Homens Pretos, praticamente essa não foi mais reconstruída. Isso demonstra realmente um processo de romanização da Igreja Católica na província da Paraíba já no começo do século XX. Mesmo assim, esses conjuntos sofreram modificações, como, por exemplo, o conjunto carmelitano perdeu o convento, que agora é o Palácio do Bispo, com uma planta já neoclássica, um desenho artístico neoclássico. Então, houve grandes transformações. A Igreja da Conceição perdemos por completo. A Igreja das Mercês nós perdemos para alargar a Praça 1817. Nós perdemos a Igreja Nossa Senhora Mãe dos Homens, que era uma igreja barroca aqui em Tambiá, para que fosse feita a Praça Antônio Pessoa. Então, fomos perdendo. Perdemos a Igreja do Rosário dos Homens Pretos, que agora se encontra em Jaguaribe, e a Igreja das Mercês também já se encontra em outro local, e a do Rosário. Então, uma perda lamentável, irreversível. Nossa geração não pôde conhecer nem usufruir dessas igrejas, que ficaram para nós muito pouco delas, apenas raras fotografias e poucas, assim, só fachada, coisa assim, muito pouco dessas igrejas que tivemos e que não temos mais. Com relação às torres da igreja, não só na João Pessoa ou na Felipe de Nossa Senhora das Neves colonial, como também em outras cidades, tem a ver com a questão da riqueza ou pobreza de cada igreja, ou de cada ordem, ou de cada irmandade. No caso aqui, vocês veem em São Francisco uma torre. Uma torre significava pobreza. Lembrem-se que a ordem dos franciscanos, né, é a ordem mais ligada à questão da pobreza, do abraço com a natureza, dos animais e tudo mais. Duas torres significavam uma ordem rica, poderosa, com muito dinheiro. Isso também não quer dizer que as outras ordens, mesmo com uma torre só, uma igreja com uma torre só, elas não tivessem dinheiro. Um detalhe importante: os beneditinos da Igreja de São Bento, eles possuíam engenhos,
com os seus respectivos escravos, não só na região aqui do que é João Pessoa hoje, mas também no que a gente chama da área metropolitana da cidade, onde entra aí Santa Rita, Bahia e até mesmo Lucena. Tendo engenhos, inclusive, tendo plantações, desculpe, inclusive, na Ilha da Restinga. Eram ordens riquíssimas, tinham terrenos grandiosos, sítios grandiosos, engenhos grandiosos, e elas lucravam muito com a venda do açúcar, uma vez que o trabalho praticamente era trabalho escravo. Então aqui você reflete não só a questão da arquitetura, você reflete a questão da beleza, da arte, e aí se torna um espaço de todos. Então é um espaço do artista, é um espaço do pesquisador, é um espaço do estudante, é um espaço da sociedade como um todo, do músico, enfim, quantas pessoas que vêm aqui que desfrutam de toda essa construção. Então não é uma construção voltada para si, não é um monumento voltado para si, mas é um monumento voltado para o povo da Paraíba e do estado, enfim, nós temos inclusive pesquisadores que vêm até de fora do país. A questão da restauração, eu acho que quando se começou a falar em restauração nessa cidade, foi no conjunto franciscano, no início da década de 80. Antes eu não tinha ouvido falar, eu não conhecia. Não sei se antes houve algum trabalho, não sei. Eu sei que chegou uma equipe do IPAC da Bahia para restaurar o São Francisco, e eu era aluna do curso de arquitetura. Minha restauração era outra, mas era restauração arquitetônica, até então. Mas aí eu conheci a restauração dos bens móveis integrados, que é toda a ornamentação, toda a decoração, todos os bens, altares, imaginária, azulejaria, todos esses bens que são a alma do monumento. Então, esses bens, esse tipo de restauração me chamou a atenção. E eu disse, é esse trabalho que eu quero. A igreja de São Frei Pedro Gonçalves, ela basicamente foi restaurada a partir do ano 2001. A partir do momento que começaram o processo de restauração, os técnicos descobriram um sinal de uma outra capela praticamente abaixo do solo da igreja e dentro da atual igreja. Isso foi protegido pelos técnicos, pelos arqueólogos. Hoje nós sabemos que essa capela, ela praticamente é do século XVII e ela foi o início de uma igreja que também tinha essa ligação com os navegantes. Quando a gente está restaurando o forro do São Francisco, da nave franciscana, e acha um pelinho de um pincel do artista da época, que eu não sei quem era, nós não temos esse, ainda hoje se atribui a um, se atribui a outro, mas sem achar ainda o autor. Então, aí a gente vai e descobre, junto com o pigmento, aquele pelinho de pincel. Isso é muito emocionante. Com relação à igreja de São Frei Pedro Gonçalves, os arqueólogos, eles descobriram, além da capelinha na entrada da igreja, logo do lado de fora, na parte do que seria um pequeno batente da igreja, muitos esqueletos. Hoje em dia, desde 2001, 2002, está marcado nesse piso da igreja um piso diferenciado, mosaicos com uma cor diferente, indicando que naquele local existiu ou ainda existe, porque os esqueletos foram deixados no mesmo local, um campo santo ou um cemitério. Isso nos remete àquela ideia colonial que aconteceu em todas as cidades, de que as pessoas mais ricas eram enterradas próximas ao altar.
da igreja. E as pessoas mais pobres eram enterradas do lado de fora da igreja. Não há museu que não tenha mito. Então, casas antigas, tal, as pessoas criam andar. Então, como é importante compreender que, de fato, o que nós podíamos ter aqui era um pequeno acesso à casa da pólvora, é possível. Depois, essa questão de todo convento se diz que tem um padre, um frade sem cabeça, que toca sino. Não dá para explicar. Existe um túnel, que, e esse túnel vai dar em Cabedelo, tá certo? Tem uma parte que vai dar em Cabedelo, tem outra parte que vai até a lagoa. Um segundo mito dessa mesma ordem franciscana é muitas vezes repetido, inclusive, por guias turísticos. Seria interessante que a gente reafirmasse que é mais um mito, a história do canhão na torre. Na realidade, é um cano de, vamos dizer assim, desaguar. Praticamente toda a chuva que cai na torre, a água sai por esse cano. Um terceiro mito que ainda existe nessa ordem franciscana é a teoria de que o cruzeiro à frente do Adro foi feito com uma pedra só. Não, ali tem várias pedras, tá? E é um trabalho muito bem feito de quem realmente estruturou esta obra. Tipo assim, antigamente, quando eu sempre morei aqui em João Pessoa, sabe? E a gente fazia vários passeios com a escola e um deles foi no Mosteiro São Francisco aqui. E lá tem a gente, o rapaz mostrou a gente, é tipo um museu lá que funciona, entendeu? E em certo ponto ele disse que a gente não podia ultrapassar, porque existia uma lenda que no sino da igreja morava um espírito que assustava, que era um padre que tinha morrido, que os outros monges via ele lá e tal, no sino da igreja, escutava o sino da igreja bater sozinho. Eu tive inclusive um vigilante que ele pediu demissão, porque disse que à noite via coisa aqui dentro e que um dia ele chamou a polícia entrou e vasculhou o convento inteiro e não tinha nada, ele criou da cabeça, né? Ele imaginou que estava vendo tal, e tal. É um pouco isso, esses mitos, mas não há nada disso. Nem temos túnel que vai para Cabedelo, nós temos apenas uma cripta mortuária, nem tem ninguém, quem toca o sino aqui é o sacristão, e ele tem cabeça, ele tem braço, ele tem tudo, ele tem força nos braços, que é pesado tocar o sino, não tem nada disso. Então, vai se contar tocando, que o sino toca sozinho, que vem não sei o que, tudo é a imaginação das pessoas, e faz parte também do folclore popular, né? Contavam, tá certo, que existia um padre, tá certo, que ele foi padre dessa paróquia, tá certo, e chegou o tempo, chegou a falecer, e as pessoas diziam que ele tocava o sino da igreja. Então é um mito, eu nunca vi, mas a molecada contava e tal, que existia esse padre, que à meia-noite ele ia lá e tocava o sino da igreja. Todo convento se diz que tem um padre, um frade sem cabeça, que toca sino, que faz... Não dá para explicar. Então, como é? Como também as pessoas passam na porta do cemitério e veem coisa, né? Então, a mente humana, ela cria. É claro, você... Quantas pessoas que criam esses fantasmas em torno de si e em torno de estruturas, de tal. Isso é uma coisa muito infantil, quer dizer, do ponto de vista de criança.